Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Vamos ouvir o hino da Colômbia. Olha, o jeito que a torcida canta o hino é para botar medo no adversário, hein? Um jogo muito indicado para quem gosta de futebol bem jogado. Olha, Milton, o roteirista colocou aqui, eu vou seguir exatamente o que está escrito no roteiro. É um ensaio de orquestra, exclamação. Todos os elementos estão lá, dois pontos. Os grandes jogadores são solistas, vírgula, o técnico é o maestro, vírgula, e todos estão prontos para executar a obra com a classe habitual, vírgula, mas sem tanta pressão por causa dos resultados, ponto. Vai ser uma partida para se desfrutar, vírgula, para curtir as grandes jogadas de cada lado, três pontinhos. Ficou bonito, né, Milton? Interrogação. Apita o árbitro e começa a partida. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Esse é daqueles caras que parece ter um neon em volta. O que ele fizesse na vida daria certo. Com a bola nos pés, dentro da área e a partir da esquerda, é o cara para desequilibrar. É uma rima, quer uma solução, quer uma seleção. É ele, Neymar. Ele não vai querer passar em branco, né? Gabriel Jesus! Ele continua com a bola. Gabriel Jesus! Opa, que beleza! O cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Éder Militão. Neymar, Alexandre, Lucas Paquetá, Danilo, meteu a bola ali na ponta, Lucas Paquetá, Fred, início de jogo, vamos ver qual dos times vai conseguir, Gabriel Jesus! Casemiro. A posição é muito boa. Driblou, boa jogada. Jogou lá na área. Lançamento longo para o ataque. Casemiro. Nenhum gol ainda, que beleza. Abriu o jogo pela ponta. Neymar.
Lucas Paquetá. Rafinha! Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil, não. Fred, chegando na marca dos 30 minutos. Quadrado, botou para correr. E ele consegue afastar a pressão. Casemiro. Ele mandou a bola para frente. Chegou bem, recuperou a bola. Jogou a bola lá para frente. E a defesa levou a melhor na jogada. Rafinha. Gabriel Jesus. Olha o lançamento. Armou o passe. Quadrado. Procurou alguém ali na frente. Meteu o bico nela, o goleiro. Lucas Paquetá. Neymar. Lançamento por entre a defesa. Agora ele procura o espaço, depois cruza. E a defesa afasta o perigo. Mandou a bomba! Fim do primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. 0-0. Vamos para os 45 minutos finais. O Brasil dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Danilo. Rafinha. Danilo. Coutinho. Alexandre. Casemiro. Coutinho. Casemiro. Neymar. Olha a bomba! Boa defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Olha o chute! Tudo certinho, só faltou o gol. Ele fez tudo certinho, só faltou um pequeno e fundamental detalhe, mas tem que bater palmas para eles. Lançou para frente. Opa, tirou dali do jeito que deu. Rodri arriscou. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar.
James Rodríguez é um jogador que está com faro de gol sempre em dia. Se der a oportunidade, ele vai lá e bate. Casemiro. Chegando na marca de 15 minutos da segunda etapa. É, meus amigos, mas Gabriel Jesus! Gol! E o time abre o marcador no segundo tempo. Grande jogador, é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. Está aberto o placar. O time mostrou capacidade, conseguiu o gol. A questão é saber se agora é a hora de tirar esse time de campo. Tem que saber administrar o jogo, mas não ficar atrás, não. Marquinhos. Gabriel Jesus. Está chamando mais atenção do que gostaria. Finalmente colaram nele. Não sei se foi cola, se foi velcro, mas demorou, né? Depois de marcar um gol é que eles ficaram espertos com ele. Chegou junto, roubou a bola. Carrinho limpo na bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso foi eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Tem jogador em boa posição no ataque. Alexandre. Fez a inversão do jogo. Coutinho. Neymar. Enganou a defesa. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Alexandre. Saiu a bola. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Correta alteração. O cara estava um peso morto, então. Jamais é que sair. Fez a ligação com o ataque. Acabou com a festa do ataque. Marquinhos. Mandou a bola pra frente. O Brasil está conquistando um belo resultado. Fez o lançamento pra frente. Éder Militão. Casemiro. Marquinhos. É lateral. Bola enfiada pelo meio da defesa. Opa, que beleza! Limpou a área ali atrás. São os últimos momentos da partida. Danilo. Marquinhos. Não há tempo para mais nada. Fim do jogo. Foi só de 1-0. Mais 1-0, são 3 pontos. Era jogo para 0-0, até melhor atuação no segundo tempo e a vitória justa.
E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.